Estas são fotografias de João Tiago Betancourt Medeiros, de 24 anos, e que os amigos tratam carinhosamente por Zuki. Natural da Fajã de Baixo, perto de Ponta Delgada, em São Miguel, Açores, onde vive a família, pais, um irmão mais velho e uma irmã mais nova. João Tiago reside agora na Madeira, para onde foi estudar. Na universidade, licenciou-se em Educação Física, fez um mestrado, deu aulas e, apesar de estar desempregado, tinha planos profissionais para os próximos meses. Na Madeira está ainda Sofia, a namorada dele desde há 5 anos. Zuki aproveitou o carnaval para vir passar uns dias a Lisboa, à casa de uns amigos, também eles açorianos, ex-vizinhos e colegas de escola. Chegou ao aeroporto às 11 da noite, do dia 6 de fevereiro. Eles foram buscá-lo, foram pôr a mala à casa, comeram e saíram. Nessa casa terá ficado o telemóvel dele, que tem uma aplicação que permite localizar o aparelho em caso de roubo, por exemplo. João Tiago levou um telefone mais simples, apenas com os contactos dos amigos, temendo uma eventual perda ou roubo. Foram a dois bares, em Santos, entraram no Urban Beach às 2 da manhã. Uma noite divertida, de copos, entre amigos, dizem os que o acompanhavam, onde não aconteceu nada de especial, nem uma altercação com ninguém, nem uma cena de ciúmes ou de pancadaria, nada. O João sai da discoteca primeiro do que os outros amigos e sai sem deixar rastro. Não havia nada que iniciasse nada no comportamento do João, que iniciasse que alguma coisa do género fosse acontecer. Os amigos enviaram uma mensagem para o telemóvel do Zuki com a morada da casa onde ele iria passar os próximos dias, para o caso de haver algum desencontro. Já aconteceu em tempos, e isso é como entre nós, eventualmente numa noite onde nós sai, pá, vai para casa, sai mais cedo, abandona o grupo, não é nada que não seja normal entre nós, diria de alguma forma até frequente. No ponto de encontro onde estavam à espera dele. Há sempre um ponto de encontro onde estavam à espera dele. Eram 3 da manhã. Às 4h13, João Tiago decide abandonar o Urban Beach, avisa os amigos e sai ligeiramente embriagado, levando menos de um minuto a sair da discoteca. As câmaras de segurança do interior e do exterior mostram que ele saiu sozinho, calmamente, e virou à direita, em direção ao cais de Sodré. Nunca mais foi visto. Os amigos saíram às 4h47, meia hora depois. Chegaram a casa e viram que João Tiago ainda não tinha chegado. Primeiro, não estranharam, já que não era a primeira vez que ele saía sozinho, encontrando-se sempre todos mais tarde em casa. Ainda assim, enviaram-lhe 5 SMS sem resposta. No dia seguinte, foram à polícia, contactaram hospitais, esquadras, morgue, outros amigos. Perceberam que João Tiago tinha desaparecido. Neste momento não consigo pensar nada em concreto. Ele era uma pessoa completamente normal, um amigo de um amigo, muito brincalhão. Não havia problemas com ninguém. Havia apenas passar umas férias connosco, um grupo de amigos, para este carnaval. Por acaso estava muito alegre, até comentei com a namorada que estava muito feliz por ir ter connosco. Quem o conhece bem diz que ele não tem vícios, leva uma vida equilibrada, saudável, que estava feliz e sem sinais de depressão. O João sou extremamente social. O João tinha construído grupos de amigos, há o grupo de amigos dele de sempre, são os amigos açorianos que já o acompanharam na escola desde muito cedo. O João, entretanto, estudou na Madeira, construiu também lá o seu grupo de amigos, tinha namorada, tinha feito a sua licenciatura, tinha feito mestrado, tinha feito estágio, tinha projetos pessoais que nós sabíamos, e ele partilhou connosco projetos pessoais no futuro próximo também, em termos de formação profissional. Portanto, nada do ponto de vista pessoal ou profissional indiciava que ele tivesse uma situação. Portanto, o facto, que se justificasse o facto de ir. Era uma pessoa completamente natural, não havia nenhum indício, estava tudo corria bem. Apesar de estar desempregado, mas era competente, não era nada especial. Pelo visionamento que eu próprio fiz das imagens, que o jovem não teve qualquer tipo de altercação, foi uma noite perfeitamente normal, como sucede com dezenas de milhares de jovens que frequentam aquele espaço. E, efetivamente, quando abandona o espaço, abandona pelo seu próprio pé, calmamente, tranquilamente. Enquanto a câmara consegue captar essas imagens dentro da passadeira, dentro, já no exterior, mas, enfim, dentro da zona que está concessionada, o jovem sai calmamente pelo seu pé, contorna à direita, na direção da Praça de Comércio, o Castro Sodré, e a partir daí, pronto, obviamente, as nossas câmaras, nem isso nos é permitido, como é óbvio, as nossas câmaras não captam mais imagens nenhuma.
O caso do desaparecimento de João Tiago está agora nas mãos da judiciária que, contactada pela SIC, não quis prestar declarações. Posta a hipótese de ele ter caído ao rio, pelo que foram feitas buscas por 4 mergulhadores forenses que viram a pente fino o fundo em redor do Urban Beach, cheio de lixo e de visibilidade reduzida, mas nenhuma pista. Mantêm-se 2 embarcações no rio e elementos da Polícia Marítima em terra a vigiar. Os amigos de Zuki não baixam os braços, à espera de um sinal qualquer. Ainda temos esperança, temos que ter esperança. Somos uns amigos e estamos à espera que ele apareça aí são e salvo. Se nós não acreditássemos nisso, nós não tínhamos vindo aqui noite após noite. Nós desde quinta-feira que intensificámos o apelo nas redes sociais, viemos para a rua, distribuímos cartazes, distribuímos flyers, cobrimos toda a zona noturna de Lisboa, desde Docas, Caixa de Soré, Bairro Alto, Santos, enfim, tudo aquilo que são pontos de saída noturna, estivemos presentes, distribuímos os flyers. Fazemos o apelo às pessoas que continuem a divulgar, mas também fazemos o apelo às pessoas que divulguem de uma forma coerente, séria, positiva e que se baseiem nos fatos de facto acontecer. Que as fontes têm que ser fidedignas e só assim que faz sentido continuarmos a divulgar a informação. Estava com umas jeans claras, com uma sweatshirt da marca Element, azul acinzentado, ou claro. Tinha capuz, essa sweat, e era só ténis normais. Mais ou menos da tua estatura? 1,70m, mais ou menos, sim. Cerca de 60kg, não é? Os olhos castanhos. Estava com barba 2-3 dias, cabelo curto. Até agora, mais um desaparecido, mais um mistério sem resposta.